Me encontro aqui no Hotel Ouro Minas e hoje eu vou falar da segunda Convenção Nacional da Multimax. Eu estou aqui com o Fabiano, que é o Fabiano Lopes Ferreira, que é presidente da Multimax, mas esse rapaz, hoje com um filho novinho, tem uma origem tapicerica, eu fui lá, estive lá. O programa já documentou, testemunhou, eu sou um cúmplice dessa história, se você me permite. Claro. Né? Do seu casamento que gravamos em Araxá, das suas performances políticas aí querendo mudar algo novo, agregar alguma coisa, desmanchar o que está aí mal feito. Né? Ir para Brasília para fazer diferente. Fazer diferente. Mas, enfim, a pauta aqui é hoje, é esse segundo encontro nacional. Eu estou sabendo detalhes hoje que eu não sabia, confesso. Né? Você começou há praticamente 40 anos com outra marca e virou Multimarcas há quantos anos? Começamos com a marca Cobrasa e a partir do ano 2000 transformamos em Multimarcas. Eu adquiri do meu então sócio todas as partes. De 2000 para cá a empresa passou a pertencer a mim e aos meus três filhos hoje. Tá, inclusive um pequenininho. Inclusive o pequenininho que já tem. É sócio. Já é sócio com 1%. Cada um dos meus três filhos tem 1% na empresa. Queria ter 1% para dar para o meu João Paulo também. Mas vem cá, velho. Hoje a Multimarcas, ela está muito bem posicionada. Ela é a primeira em Minas e a 17ª no ranking nacional. É uma empresa que começou lá na posição 500, 500 e pouco, e veio subindo ao longo dos anos com muito trabalho e conseguiram agora chegar ao 17º. Espero que até o final do ano, com a divulgação do novo ano, a gente suba mais duas posições. Estou esperando. Tá. Vocês começaram com Fiat, ampliaram, abriram o leque, não só para automóveis, como também para imóveis, é isso? Sim, a Multimarcas... A partir de quando? A partir do ano 2000, que houve a cisão do capital da Cobrasa, nascendo assim a Multimarcas, nós optamos, trocamos a razão social para a Multimarca. Passamos a trabalhar com todas as marcas, com todos os segmentos de consórcio. Nós temos consórcio para imóveis, automóveis, cirurgia plástica, serviço em geral. Temos consórcio de todos os produtos consorciáveis. Tá. Hoje eu estou vendo aqui, eu estava pescando ali um pouco da sua palestra, você como presidente. Você me dizia que tem 400... São funcionários diretos ou indiretos, né? Nós temos funcionários e temos também terceirizados, né? Nós temos hoje a Multimarca, só na Multimarca, temos outras empresas também, né? Mas nós temos só na Multimarca 2.714 funcionários parceiros. E quantas representações? 200? 213. Brasil? Brasil. 213 em todos os estados da federação, inclusive o Distrito Federal. Bem, uma bola de neve crescer, ela precisa mais do que neve, ela precisa de ter uma argumentação de vendas, né? O que é que você cativa o cliente, por que ele fideliza e por que você é sinônimo de segurança também? Olha, nós, assim que assumimos o controle total da empresa no ano 2000, elaboramos um novo planejamento estratégico, cuja prioridade era prestar um serviço diferenciado, praticar taxas competitivas para que nós pudéssemos viabilizar o acesso do consumidor brasileiro a todos os bens e serviços consorciados. Estamos cumprindo o nosso planejamento, reformulando de tempo em tempo e tem dado certo. Nós estamos crescendo e crescendo muito acima da média do sistema. Então está dando certo. Nós achamos o caminho, trabalhamos com jovem de 18 a 30 anos. Ele começa a trabalhar e já entra a fazer os nossos cursos também para se transformar em lideranças. Então, além de os vendedores, nós somos formadores de líderes também e isso tem dado muito certo. Praticamos uma taxa muito competitiva, né? Nossos profissionais gostam muito da empresa, porque ali ganham bem e recebem treinamento constante. Então, nossa equipe cada vez mais está sendo ampliada.
temos propósito para isso. Nós desejamos ocupar todos os estados, ocupamos. E agora queremos ampliar as nossas lojas. Nós temos muito espaço no Brasil para ser ocupado. Para você ter uma ideia, o Brasil tem 631 cidades com mais de 50 mil habitantes. Em cada uma dessas lojas, nós queremos uma loja dessa cidade, nós queremos uma loja multimarcas. Como tem cidade que cabe mais, o nosso sonho ainda não é projeto, é chegar a 700 lojas. Tá. Minas Gerais, obviamente, é um carinho especial. Já são quantas lojas e o plano de expansão? Nós temos 30 e poucas lojas aqui em Minas Gerais. Belo Horizonte tem quantas? Belo Horizonte tem umas 10. Nós temos muita coisa para ocupar. Se alguém que está nos vendo aí pelo interior quiser participar... 31, 30, 36, 16, 66, temos vendedores, representantes preparados para atendê-lo da melhor forma possível. É o www.multimarcasconsórcio.com.br. Não montei agora uma festa de premiação, são de quê? Olha, nós vamos premiar os vendedores, os representantes de vendas e master, vamos estar entregando aqui 3 carros, um para o vendedor, um para o representante de venda e um para o representante master, que é o líder do estado. Isso vai ser no salão de festa aqui do... Isso vai ser no salão de festa durante a nossa festividade. É a receita. É a receita. Parabéns para você. Obrigado. Obrigado. Vou tomar uma? Nós vai me convidar? Claro que nós vamos tomar uma. Eu estou nos Estados Unidos, eu faço meu mestrado lá, são 2 anos de mestrado ao todo, e eu estou na sede do capitalismo do conhecimento e administração. Então, especialmente na área de marketing, que é a minha área, eu acho que eu vou trazer muito a partir do próximo ano, agregar muito à empresa e tentar fazer disso ainda maior e melhor para todos os clientes e toda a sociedade envolvida. Nós temos observado no meio empresarial que ele tem procurado caminhos que os outros ainda não. Eles têm uma visão maior, enxerga diferente, investe muito no ser humano e isso faz a diferença na hora que você vai para o mercado em busca de resultados. Então, esses anos todos que nós temos trabalhado junto com eles, seja aqui, seja até em entidades que ele já presidiu, nós temos observado que ele procura implementar isso. E acaba virando um exemplo no setor, no caso de consórcio, e para outros, porque consórcio está ligado a montadoras, a fabricantes de eletroeletrônicos, a prestadores de serviços, a uma série de mercados. E eu acho que ele vai fazer uma história interessante. Nessa noite nós teremos várias atrações, inclusive o concurso da Miss Multimarcas, né, que é um concurso nacional. Nós vamos eleger a Miss de Minas Gerais e posteriormente nós vamos escolher a Miss Nacional. E dentre as outras atrações, que não menos importante do que o concurso Miss Multimarcas, será a presença da dupla Lu e Alex, que vai fazer um super show aqui para todos os convidados que estarão aqui nessa noite. Infelizmente, eu tive o prazer de acompanhar há mais de 20 anos, que eu sou amiga pessoal do Fabiano, e testemunhei o crescimento de uma empresa com tantas intempéries que o país passou ao longo desses 20 e tantos anos. Ele se manteve firme, determinado, eu acho que ele é um exemplo de empresário, porque hoje está todo mundo querendo jogar a toalha, não é mesmo? Está todo mundo querendo desistir, sair do país, ir para fora, porque as perspectivas são ruins e tudo mais. E o Fabiano sempre acreditou e fez o sucesso da Multimarcas que ela é hoje, presente em tantos estados desse país. Um orgulho para todos os empresários que atuam no segmento de consórcios. A Multimarcas é uma empresa admirável, ela tem crescido numa velocidade espantosa e eu fico muito feliz de vir a Belo Horizonte e perceber o seguinte: primeiro,
cada evento que a gente faz dobra de tamanho. Então você vem, uma sala está super lotada de pessoas, daqui a pouco você vem no evento seguinte, uma sala do dobro do tamanho, novamente super lotada de pessoas. E isso se deve a essa visão empreendedora, fantástica do Fabiano. É um amigo, uma pessoa muito querida. E para mim e para minha empresa, é uma honra trabalhar para a Multimarcas. É uma administradora de consórcios que está criando um novo paradigma, uma nova forma de atendimento. Ela é especialista, ela tem um único produto, que é o consórcio. E o sucesso dela se justifica por isso que a gente está vendo aqui hoje. Uma festa fantástica, reconhecimento, entrega de carros para a equipe, para pessoas que têm mérito no dia a dia. Então, a minha felicidade é imensa de estar aqui e eu espero voltar muitas vezes. Nossa Senhora, não tem palavras para descrever. Na verdade, eu realmente não esperava. Foi uma coisa inusitada, mas eu estou muito feliz em representar meu estado. Mais ainda feliz por ter competido com meninas lindas. Nós não somos apenas competidoras, somos uma família, a família Multimarcas. E é para isso que a gente está aqui, para poder representar mais uma vitória da Multimarcas e que venham outras. Algo emocionado, nossa senhora. Eu me segurei para não chorar. E foi reconhecimento justo? Justo. É como eu disse, eu dediquei tudo isso à minha esposa, meus dois filhos que estão presentes. Então, é coisas que realmente mexe, porque todos reconhecem que está presente o meu fruto do meu trabalho. Então, eu trabalho de uma forma diferenciada de mercado. E eu queria que alguém que estiver ouvindo copiasse de mim. É muito bom, é muita emoção. Eu estou realmente feliz, porque além de ser merecedor, que a gente batalhou muito para conseguir, a Multimarcas vem crescendo muito no estado e nos presenteando a cada dia com muitos e muitos prêmios maravilhosos, realizando o sonho de todos, não somente nosso, mas de muitas outras pessoas. Olha, eu dedico primeiramente a toda a equipe da Multimarcas Nacional, a diretoria, o doutor Fabiano, que sempre acreditou na minha pessoa, mas principalmente a toda a minha equipe do estado da Bahia. Eu falo com toda a convicção, é a melhor equipe de vendas de consórcio do Brasil. Estou muito feliz e esse prêmio é para eles.